E você sabe lembrança. Que eu lembrei de você essa semana, que a gente tava conversando aqui e tava falando o negócio da, de Cracolândia e tal, e não sei o quê. Aí a pauta, sempre, né? É, sempre chega essa hora, o cara sempre tem aquela solução mágica. Não, eu vou resolver, porque agora eu vou fazer a internação compulsória, porque isso vai ser resolvido e tal. E você falou um negócio aqui que eu nunca mais esqueci. Você falou, o problema disso aí é... pessoa a pessoa, que é um negócio que você já se envolve, há muito tempo e você se envolveu muito com isso, né, Soninha? Uhum, sim. Teve uma relação. Eu fui... Alguém escreveu no comentário, no, na página de vocês lá. Ah, a Soninha que era casada com o Cracudo. Comentários carinhosos. Nosso público. A gente vem pro pânico, a gente... Não é morfina, nossa, mas tudo. Injeta alguma coisa isso. Aqui. Se quiser, eu te dou um comprimido. É a voz rouca do povo. Eu tive, inclusive, essa experiência muito intensa, né? Eu fui casada mais de seis anos com uma pessoa que tinha vivido na rua durante mais de 20. Mas assim, você não precisa ser casado com uma pessoa que viveu em situação de rua pra entender que é complexo. Aliás, eu achava que esse era o único consenso possível. É complexo. Daí, a partir da... cada um tem lá seu repertório. Mas achar que é simples é a pior coisa do mundo. Então tem uma corrente que acha que é simples, que é só você baixar a polícia lá na Cracolândia, espantar, botar todo mundo pra correr e que vai dar tudo certo. E é como você querer acabar com o contrabando na 25 de março, entendeu? Você vai lá no carnaval, né? E baixa a polícia e pronto. Dia seguinte... acaba o contrabando, né? Acaba o comércio de mercadoria sem nota fiscal. Então não é uma questão simples de você chegar lá na cena de uso com a polícia, com as forças de segurança, até porque ali você tem o tráfico operando, é lógico. O que mantém as pessoas ali é o acesso à pedra, é a disponibilidade da pedra, é por isso que elas estão ali. Digo isso também porque tem gente que acha que elas estão lá porque lá tem marmitex, entendeu? Não, as pessoas ficam na Cracolândia, lógico. Comida. É, porque o pessoal dá comida. Não, as pessoas ficam na Cracolândia porque lá tem pedra. Então, o tráfico opera ali, lógico, tem bandido ali. Tem dinheiro. Mas em volta dos bandidos, você tem 2.000 pessoas com problemas sérios de saúde. E você tem os voluntários, tem os trabalhadores da saúde e da assistência social. Então, cada vez que baixa uma operação policial lá, é muita gente que sofre, que se machuca e que não são os bandidos. Os bandidos estão ali no meio, né? E também não é uma coisa de você chegar lá... Tem, assim, a internação compulsória não é uma invenção recente, não é uma coisa da direita, dos conservadores. Não, internação compulsória é um dos recursos possíveis para atenção a uma pessoa que faz uso nocivo de drogas, né? Tem todo um rito, é uma decisão judicial que fala, não, esse aqui tem que ser internado mesmo que ele não queira, porque ele não tem condições de decidir por si mesmo e tem um laudo psiquiátrico aqui dizendo, não sou eu que acho que ele não tem jeito. Tem um laudo dizendo que ele precisa e aí o juiz vai lá e concorda. Então, a internação compulsória também não é uma invenção de agora, não é uma coisa da repressão, mas também não é em massa, porque também o pessoal tem essa fantasia, não. Chega lá, entendeu? Encosta um camburão, é uma questão de saúde, é saúde. Tá, então encosta uma ambulância, não um camburão, joga as pessoas pra dentro e leva pra tratar de... Não é nenhuma coisa e nem outra. É lógico que tem questões de segurança pública gravíssimas envolvidas, tem bandido armado ali dentro, agindo com bastante violência, usando criancinha pra tacar rojão na polícia, é de doer. Então tem o crime, mas não é ali que se combate aquele crime. É antes da coisa chegar lá, né? Bezerra da Silva já, né? Dizia, ninguém planta cocaína no morro. As ações de saúde tem que ser como qualquer outra ação de saúde. Você não trata as pessoas assim, tuberculose, internação em massa. Ação em saúde é individual, você trata uma pessoa. Então, claro que ali você tem milhares de pessoas, mas cada uma delas vai ter o seu caminho terapêutico. Cada uma vai ter que individualizar, ser internada. Individualizar. Uma vai precisar de internação, com certeza. A outra não vai querer ser internada e não precisa de internação. Então, sim, tem um caminho em saúde que pode passar por internação. Em alguns casos, a pessoa só vai conseguir sobreviver com abstinência. Ela não, se ela voltar a usar, ela perde totalmente o controle. Outras não, outras conseguem fazer uma gestão do seu uso. Depende da droga, depende da pessoa.